Olha, gente, ó. Olha. Vamos lá. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 400, 300, 310, 320, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400, 410, 420 reais só de 10 reais. Eita! Vou colocar tudo de volta nos cofres, tá, gente? Só demonstração pra vocês, gente. Então...